Mas não tem. Tem controle. Ah, tá. Tem que ter controle, mano, pra jogar em casa. É co-op local, mano. É co-op aqui, tá ligado? Vou até. Tá, vamos fazer uma que eu gosto então. New game, private. É. Auto, caralho. Of America. Great. This is America. Huh. Tá, vou te mandar o link. Quer dizer, já tá. Tá on? Eu aqui. Ó, te mandei na parade. Nossa, não tá abrindo tua live aqui, mano. Sei lá o que deu. Tá tipo só carregando, tá ligado? Mas é o mesmo. Não, já fiz isso. Tô esperando aqui. Acho que vai dar agora. Nossa, eu tô shake de tag, mano. Não vai se foda. Foi? It's my life. Final never. Que porcaria. Está só na Twitch, né? Agora que eu vi, mano. Imaginei um mastro. Minha live tá travando. Minha. Eu acho que não. Eu acho que não tá. Queria ver o áudio também. Tô achando que eu baixei tudo o áudio. Ah, você já entrou aqui? Tô achando que eu baixei tudo o áudio. Ah, você já entrou aqui? Tá bom? É porque eu do jogo eu tirei a música. Não, tirei a música, a música, a música. Não, porque tem uma música da. Tinha uma música ali do menu que é foda. Não, eu já vou ter que deixar, né? Ai, meu Deus! Olha o relojão do pai. Ó, aqui a roupa tá inteira ainda, ó, realismo, viu? Meu Deus, olha pela janela. Tem nada. Tem nada. No teu lado, então. Não dá pra ver nada. Eu acredito que explodiu, né? Não, é verdade. Por que será? Verdade, né? Era isso que tava dando as armas. Não, se a gente já tava ficando ensolarado. É, mas agora vai estar tá mais fácil, eu acho. Foda que modo online essa porra demorada aí. It's my. É o now or never. Deixa eu ver se tô live. Ah, agora abriu, tô live. Não, não, já tinha. É que eu não tinha visto. Não sei, parece que minha live tá travando, mas acho que é só pra mim que tá bugando, velho. Olha aqui nessa. Tô.
Ah, tá de boa. Tô tentando testar aqui, mano. Mano 88, salve, meu mano, salve. Mano 88, esse é o Mano 8. Salve, meu parceiro. Seja bem-vindo ao canal. É, o Mano 88. Seja muito bem-vindo. Não sei quem que é o Mano 88. Que é alguém conhecido? Às vezes é alguém conhecido, né? Opa! Tudo certo, meu jovem, tudo certo. Estamos começando agora a livezinha aqui. Daquele jeito. Se quiser deixar aquele salve, aquele seguir aí pra dar aquela força, tamo junto, não tem problema não. Aqui é gameplay de qualidade e absoluto pro player. Pro player mais falido. A gente morre de tudo tipo diferente. Cada. A gente morre de várias formas diferentes. O que não dá é pra ficar vivo. Quisesse que dar uma força também no canal do Mano aí também, tá jogando junto, só agradeço também. Aí, ó. Quiser, olha, é? Ah, eu mandei ali. Se quiser dar uma força, se puder, né? Logicamente. Caralho, ô, demorado 5 e 15. Hã? Que é? Ué, ou vai ser. Ou vai ser ainda. É. Ah, só? Caralho. Opa, mano, 88, tem uns packzinhos aí pra pegar, se quiser, pode pegar, não tem problema não. Umas mensagenzinhas de voz, um ponto aí, é só assistir a live e é nóis. Ih, começou lá, parado aí. Ih, o tubarão aí, ó. O tubarão aí já tá aí do lado já, velho. Tá com guta. Ó, podia, tipo... Mano, podia ir pra, tipo, vários lugares diferentes, né? Carinha toda. Não, tipo, quer ir já partir? Então vamos pra aquela da... Não, vamos pra aquela da esquerda lá, velho, que a gente tinha... Era melhor aquela da lá. Pelo menos pra se estabilizar agora. É, mas dá, mas dá. Mas dá. Tu joga também, ô, mano? Tu joga também, ô, mano? Estranho o nome, né, mano? Daí fica chamando toda hora, né, mano? Parece. É, então. Salve, mano. Pô, provavelmente tu sabe mais do que nós, então. Na última. A gente começou a jogar live passada, tá ligado? Meu Deus do céu, velho. Abalo. Uma bala emocional. Não, e depois a gente morreu pra. Morreu de sede, morreu de fome, morreu de javali, morreu de caranguejo. Só não... Morreu de desmaiado dentro do barco, morreu fora. É foda, mano. Tu joga no... Nós tava jogando no difícil, mano, mas agora nós demos uma diminuída aí, porque... Ih, já tá trovejando pra essa minha. Olha o tubarão aí embaixo aí, ó. Cuidado aí, senta aí. Aí nós tivemos que diminuir hoje aí, velho. Porque não deu não, velho. Também acabou o recurso da nossa ilha, nós tava indo legal. Até acabar o recurso da ilha. Piá, eu... Não, não, é... É que a gente foi pra ilha primeiro, né? Ele falou que morre bastante no início. O... Ó, só a baleia ali, ó. Ele tá a baleia ali, né? Trabalhei ali. Se ela não tombar nosso barco, tá de boa. O. Tá, vamos chegar e vamos fazer as construções, tá ligado? Ou deixa que eu faça as construções e você faz o equipamento de as outras paradas aí. Tá ligado? Faz. Mano, essa baleia aqui vai dar merda, hein? Ah, não, mas não, mas ela virou pra. Ela pegou uma curveta ali pra. Será que dá pra caçar essa? Eu vi que tem um... Eu vi no vídeo, piá, que... Pô, tá fechando o tempo mesmo, né? Aí o céu. Eu vi no vídeo que tem um... Não sei se tem, né?
Um craque, viado. É? Vou buscar esse craque aí, velho. O que tem na frente aí, caído? Parte do avião. Nossa, mas nós... Nossa, mas a gente não pegou nem as coisas lá do... A gente foi burro, hein? Mas já foi, qualquer coisa não é volta também, né? Caralho, viado, tem um... Pô, tem um barco aqui, velho. Ô, deve ter coisa aqui, hein? Tá lá. Vai, caralho, virei. Ué. É que eu vim aquele dia. Roscou em algum lugar aí, viado. Aí, beleza. Beleza, beleza, beleza. Foi. Ai, caralho. Aqui que ele falou que dá pra construir quando tá raso, né? O carinha lá, eu vi lá o carinha falando. Cuidado, cuidado. Dá um tretinho com essa porra aí. Já deu uma. Já. Já deu uma. Escutela nele, já leveu o dedo. Tem que puxar aqui, tem que puxar. Ah, mano. Ah, eu vi essa parada. É roxo. Ai, mano. Deixa eu puxar ele pra... Ah, eu não sei se dá pra matar com isso daqui. Será que dá? Não dá, Pia. Cuidado. Cuidado. Eu vou tentar fazer um equipamento rápido. Calma lá. Puta, mas só eu. Ó, tem uns barcos aqui também pra cá, Pia. Umas roupas. Vai pra água. Ele nada, bicho. Não, ele vai pro fundo, né? Ué, cheio de comida aqui, tá, Pia? Tem caranguejo pra porra e madeira também. Melhor que aquela ilha lá. Aqui, Pia, será que é esse negócio roxo? Caralho. Pegando uns recursos. Já fiz uma pedrola aqui. Pra já arrecadar recursos. Pegar tudo que dá pra pegar de recurso, mano. Já vou montar a casa, tá ligado? É, eu já tô aqui na... Tomar cuidado com aquela... Onde foi parar aquele bicho? Foi aqui que eu morri aquele dia lá, que tomei uma caranguejada, né? Cara, foi? Beleza, a facola já tá feito. Ai, mano, mas ele tá ali ainda, velho. Vou fazer um equipamento, uma bagulho pra se defender, velho. Ver se eu consigo fazer um... É foda, mano. Beleza. Deixa eu ver se eu consigo fazer algum... Não, ainda não consigo, mano. Onde que vamos fazer a base aqui mesmo? Aqui mesmo, mano. Ah, é bom por causa da sombra, né? Se fizer... É verdade, boa. Dá, eu acho. Ah, aqui deu pra colocar um fogo, pelo menos. Tá, eu já fiz a paradinha. Vou deixar aqui, ó, de acender, tá? Deixar aqui do ladinho, ó. É só acender. Bom que tem bastante... Caralho, aqui tem uma árvore zona, viado. Essa árvore não dá pra cortar, não. É, eu tô também. Não, calma lá, aquele grandão não dá, Pia. Ele é meio forte. Esse grandão aí. Tem que fazer uma lancinha aí, velho. Ainda acho que nem tá liberada a lança. É, não tá. Tem que... Dá pra fazer um, eu posso fazer uma tocha aqui, fui uma tocha aqui, eu vou deixar aqui também. Vai, ó, passar de leve, tá ligado? Ó, aqui, ó, tem uma tocha, fogo e coisa pra acender fogo. E coisa pra colocar, fazer coisa de pedra. Ai, tem que tirar o bagulho daqui, mano. Deixa eu jogar pra cá também. É? Não, aqui, ó, tô, ó, já fiz aqui, ó, já fiz. Caralho, pai. Já fiz coisa pra acender fogo. Já fiz coisa aqui. Tocha, já fiz coisa. Tá ligado? E já fiz lança. Quer uma lança, Thor? Vamos, ó. Vamos fazer, ó.
Aí, ó, tá aí no chão aí pra você. Eu vou fazer uma pra mim aqui também. Aí, pronto. Agora dá pra nós pegar. Vamos lá, pegar essas carniças. Desgraçado. Ah, e arremessar, né? É, mas só que a gente fica sem. Putz. Opa, peguei. Ah, dá pra ir dando ré, ó. Me ajuda. Matei, matei, matei. Ah, tomei dois danos, velho. Deixa eu rasgar ele aqui. Nossa, eu já tô no sol, velho. Oh, gross. Tô. Caralho, velho. Ó, caiu minha faca. Foi a minha faca ou a tua? É tua faca aqui, ó, viado. Eu até achei que era minha do momento. Pô, eu tanquei um pouco, agora dá uma. Vamos. Bate e vai indo pra trás. Que isso daí? Opa! Tá fugindo! Ai! Tomei uma beliscada. Será que dá. Ô, mano, será que comer dá vida? Será que dá vida, Pia? Não. Não vou me. Pega, vê o que tem aí, Pia. Se tiver baú pra arrastar, leva pra lá também. Isso. Boa, boa, boa. Nem precisava ter feito o bagulho, né, então. Não sei se comer dá vida, mano. Mas tem tempo que eu. Perdi alguma vida aqui, velho. Essa brincadeira aí. Isso, comer seu açaí. Isso aí. Deixa eu. Como que faz aquela paradinha pra. Mano, esse gancho aqui eu não sei pra que serve, mano. Pra que serve esse gancho aqui? Será que é pro fogo, velho? Um pouco aqui, mano. Não sei pra que serve essa parada, velho. Vou jogar essa roupa aqui também. Só. Ah, ele falou que só. É, não, tô ligado, Pia. Ele falou que só aumenta a vida se tiver com a fome e com a sede cheia, tá ligado? É, então de certa forma assim, né? Tipo. O que eu tinha perguntado pra você? Ah, o que que era aquele gancho, né? Não, não, na verdade não tinha perguntado pra você, né? Na verdade eu não sei o que que é. Ah, não, nem vou pegar essa yuca aqui por enquanto. Essa árvore aqui, será que não tem nada? Essa árvore aqui, velho. Só pra atrapalhar mesmo. Ah, tá pra cá. O gancho serve para pendurar as coisas na parede. Mas eu não consigo colocar em lugar nenhum, mano. Ah, será? Ah, mas tem que fazer a parede, né? Nem tem parede. Como que eu vou colocar na parede? Aí é foda. Opa! No último ali deu. Apareceu, né? Ué, mano, eu juro que eu apareceu branco, é. Juro, juro que apareceu branco que do nada sumiu, velho. Foda-se. Aí, ah, eu acho que é quando vai sair. Tá, calma lá, já. Já voou. Não posso fazer aquelas paradinhas aqui ainda, velho. Deixa eu ver. Fazer aquele lá que o cara faz, tá ligado? Pra colocar várias carnes, não. Tá ligado? Puta, mas daí só tem um pra fazer água também. Clove. Não tem nenhuma clove aí, Pia? Nessa caixa aqui, você não viu que tem aqui? Ah, não, mas não tem. Caralho. Porque daí eu não consigo fazer, senão se eu faço, daí eu não. Vou fazer essa pilha aqui. Meu Deus, mano, eu sou muito burro, velho. Fiz duas coisas igual, mano. Ah, isso é muito burro, velho. Gastei todas minhas madeiras pra fazer um negócio, velho. Você acredita? Tô muito tenso, velho. Meu Deus do céu. Nossa, tô cheio de carne aqui, velho. Ai.
preciso de. Dan McLaughlin, mano. Vamos, beleza. Que não tem, né? Mais, né? Você Gross. falou. Não. Ah, você tá com outro caixote aí, não? Ah, tá. Não, mas qualquer coisa, eu vou lá rapidinho também e pego na outra ilha lá, mano. Tá ligado? Uma Clove. Porque, tipo, tem uma aqui, mas eu queria. Essa eu vou fazer pro coletor. Tá ligado? Nós moramos em Curitiba, mano. Curitiba, Paraná. E tudo, eu onde quer. Toma, fogo. Ah, já vou colocar umas carnes aqui já. Ué. Caceta, velho, agulha. Ai, quase. Ai, eu comi, velho. Ai, não, velho. Vomitei no fogo, velho. Ah, você é do Oeste Catarinense? Que cidade que você é? É pertinho? Pertinho não, né? Mas. É longe. É, não, é, mas não é longe, né? Podia ser mais longe. Como que faz aquele negócio pra guardar? Não tem ainda pra fazer, eu acho. Aqui, ó. Ó, Pia, se precisar de madeira, tá cheio de madeira aqui, ó. Fiz um. Acho que isso daqui dá pra fazer também uma pilha, Pia. Não precisa guardar ele assim, tá ligado? Só jogar aqui, ó. Ah, não dá, esse não dá. Esse que eu tô aqui, galão? Galão de água? Moro perto de Chapecó. Ah, pode crer. Deixa eu catar aqui. É, se for essa minha, assim a gente conhece. Pronto, guardado aqui. Tá. Ai, não fizemos uma casa, né, velho? Ah, madeira, corda. Ah, preciso de palmeira, mano. Olha lá. Caralho, eu pego essa merda, essa caixa, velho. Mas eu preciso de mais um pra fazer uma corda aqui. Quebra, quebra. Demora, mas quebra. Preciso achar um negócio pra pegar. Tem batata aqui, velho. Peguei batata sem querer, velho. No escuro aqui. Olha lá. Sério? Ai, peguei a carne, nem tava boa ainda, velho. Mentira, esqueci que faz o barulhinho, velho. Qual cidade que. Ah, mas é perto de Chapecó, né? Falou, mas. Qual cidade será? Eis a questão. Ah, vou guardar dentro tudo aqui. Beleza. Até liberei aqui. Mano, preciso de um bagulho pra fazer corda, viado. Você tem, hein? Você tem um bagulho pra fazer corda? Um sozinho. Aí, beleza. Corda feita. Palmeiras pegou, né? Tem que quebrar ela, pia. Deixa eu pegar as madeiras aqui. Duas, três, quatro. Beleza. Deixa eu salvar aqui. Salvei. Beleza, beleza. Cadê a coisa de madeira aqui? Tá, vamos. Vai querer dormir aqui, Pia? Só pra ficar de dia? Vamos lá, então. Beleza. Ai.
Sometimes I better get a feeling now. Beleza. Ah, esqueci. Que... Demora um pouquinho ainda, né? Cadê dia? Nossa, e isso. Cooked. Beleza. Aqui tá. Não sei o que tá acontecendo, velho. Olha lá, minha carne tá sumindo, velho. Mas minha carne tava cooked. Só que daí não... Mano, eu vou guardar aqui a... Ai, não dá pra guardar aqui, mano. Coisa do barco, tá? Isso. É, a gente tem que dar um pulo lá amanhã, velho. Pra pegar um... Uma close, velho. Que é aquelas que a gente foi ontem, acho. Eu acho. Eu não tenho pra fazer mais uma corda, né? Não, mas acho que não precisa também. Ah, mas é pra eu pegar a level, na real. É porque... Tá porra, apagou o fogo, viado. Deixa eu abastecer. Tem umas tábuas, né? Puta, e agora pra achar o bagulho pra... Caralho, você tá com a lanterna? O bagulho aqui, ó, cheio. Pra acender o fogo. É, mas eu não, tá. Não dá pra ver nada? Ah, hoje eu peguei as manhas, velho. Fazer esse fogo, caceta. Se a gente continua construindo aqui ou a gente vai para outro lugar? Maior? Então vamos embora então. É, a gente já não. Cara, só tem que levar o cloth, mano, para fazer a paga. Que boa. Ah, vamos, na real, vamos ver se não dá pra fazer cortes, essas paradas pra não elevar, né? Vai ver, cadê nosso barco? Fudeu. Ah, era. Ah, não, ficou. Mas eu falei, imagina. Vamos sair, vamos ver. Pô, mas tem um bugado aqui, não dá pra pegar, né? Ah, mas coloca aí. Nossa, eu tô cheio de carne também. É só colocar aí, pia. Vamos pra outra aí. Então vai. Pega o que dá aí, pia, é importante. Nem eu tô mesmo. Eu já tô cheio, ó. Ah, tem uma latinha aí também, pia. Vou comer essa latinha aí, na real, porque a minha fome tá... Nossa, minha sede, viado. Aqui, minhas carnes, mano. Sabia que tava com as carnes, mas... Mano, tá bugado minhas carnes. Tem que falar pra tu. Não é possível, cara. Deixa eu jogar fora isso. Aqui, ó. Pô, sabia que eu tinha carne, mano. Mano. Vou tomar no cu, velho. Pra que serve o galão? Sentido.
É, então. Já larguei, já. Mano, preciso de um coco. Toma. Coco não dá nada, velho, quase. Eu não sei hoje, né, como que tá. Ai, caramba, quase que eu quebro. Mas tomou três, né? Nossa, eu tomei um. Nossa, tomei um, foi. Nossa, muito. É. Putz, é. É, eu tô. Ué, cadê o coco que tava aqui? Ah, aqui. Não, eu tô pegando uns aqui também. Ah, não, mas é nesse modo, Pia, que tá. Ontem, lembra, não dava nada, velho. O coco. Ontem o coco não dava nada de vida, véio. De sede. Era foda. Ah, fechou, Pia. Acho que agora. Eu por mim que já parto, tá ligado? Uma madeira, se der. Pegar lá já com madeira, né? Ah, tem metal aí, mas a gente busca depois quando. Ah, tem. Precisa levar esse cloth aqui, Pia. Na real. Vê se tu tem um. Tá aqui dentro do caixote. É, aqui eu não tenho espaço nenhum. Qualquer coisa, joga aqui, eu pego aí. Tem uma tocha aí também aqui, ó. Pronto, peguei aqui. Não, agora não tem espaço. Pega a tocha aí. Beleza. Acho que não precisa mais não, cara. Aqui vamos jogar fora esse caranguejo. Trazendo nossa embarcação. É, pra esquerda aqui. Cai! Buguei! Esquerdola lá. Ó, aquela lá foi a que a gente veio. Nossa, tem uma lá atrás ainda. Ó, vamos. Ah, aquela de lá é maior. É aquela que a gente morreu com o javali, viado. Só que. Talvez o javali hoje seja mais leve também, porque tá normal, tá ligado? Chega lá, morre os dois, já valeu. Ah, o foda vai ser aquela parada lá se não der pra reviver, tá ligado? Que nem a gente tava sofrendo ontem. Não, aí é foda. Ó, aquela é grande, mano. Aquela lá, ó. Quer ver? Nós vamos chegar perto, né? Esse jogo chove, mano? Não choveu nenhuma vez ainda, né? Chove? Ó, tem um bicho aí embaixo. No vídeo do cara choveu? Nossa, tá vendo lá na direita, Pia? Ah, velho. Ai, tubarão. Oi, caralho. É, então. Nossa, você viu, né? Não sei se tem navio, mas parece, né? É? Bom, já sabemos onde. Caralho, é muito grande, viado. O bagulho lá. Pô, depois nós vamos lá, hein? Depois que nós se estabilizar, nós vamos. O que falta nesse jogo é um chat.
Um chat device, diz? Dentro do jogo mesmo? Os caras conseguem. Eles conseguem. Você consegue entrar no meu servidor, não, mano? É, não, é. Daí é foda. E daí... Você consegue entrar? Consegue, né? Eu acho, né? O código. O cara entra, né? Caralho, viado. É muito grande aquele negócio lá. É, então. É meio estranho, né? Só jogando com um conhecido mesmo. Jogando no Discord, senão... O cara não consegue comunicar nada. Preciso tomar uma água. Oh, precipado. Nossa. Passou pertinho, filho. Uma água urgente. E não é no jogo. É de verdade. Aí é foda. Não, pior que é mesmo. Tipo assim, você... Nossa, mano, é muito grande aquilo de lá, viado. Olha daí. Ai, caralho, deu até uma lagada aqui. O cara forgado também, velho. Eu puxando o cara ali. Até buguei aqui, velho. Cara pesado da porra. Tá, deixa eu... Nossa, é, ó. Ó, nem vou atacar esse javali, mano. Por enquanto. Pô, mas aquele lá não tinha chifre aquele que a gente tinha? Bom, já fiz aqui, ó. Ah, pode crer. Ó, dá pra fazer uma flecha. Opa, dá pra aqui, ó. Já tem o bagulho de pegar peixe já, filho. Ó. Mas fez? Não tinha feito. Quando acabar, é, me salvo para garantir. Como assim? Tá, beleza, beleza. Olha a câmera. Tá bom. Vamos matar ela? Cadê? Cadê, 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 cadê? Não tô vendo. Aqui tá o porco. Cadê? Ali, ali, ali. Ali, agora, agora. Acertei, acertei uma. Acertei uma. Tem que acertar a outra nela. Ai, caralho. É que nem Red Dead o bagulho. Ai, errei. Ai, que eu não sei se esse daqui dá pra pegar, cara. Ai, peguei o teu. Lá, lá. Ai. Foi, foi, foi. Ai, mas não morreu. Aí, peguei. Meu Deus. Ela tava vindo. Ah, sim, sim, sim. Tem que salvar, né, velho? Eu vou... Eu já salvei lá na outra ilha, só que tem que salvar aqui, velho. Ah, nem... Pera aí, que eu tô tentando fazer uma casa aqui pra não morrer aqui, velho. O que que eu preciso aqui, velho? O que que você trouxe aí, Pia? Eu preciso de... Você tem corda aí? Mas corda é qualquer coisa pra... Beleza. Deixa eu jogar essas coisas aqui. Ah, beleza. Coloca. Eu vou pegar umas... corda aqui, velho. Ai, preciso de palmeira também, velho. Tô com medo, velho. Tomar uma javalizada aqui, velho, do nada. Vou correr pra água, filho. Beleza, aqui eu já corto a palmeira aqui, ó. Vou cortar esse pequenininho aqui mesmo. Vou pegar esse coco aqui. Eu falei, mano, mas eu não lembro se você tava aí, você viu. Mas tem... Dá pra pedir chat com... Com som aí, tá? É só com ponto aí de assistir a live. Não sei como que tá as pontuações, como que eu deixei, mas eu não lembro direito. Tem? Ah, beleza. Aqui eu já consigo...
Nossa, posso fazer arco, piá. Nossa, é muito mais fácil nesse modo aqui, velho. Ah, eu não tô conseguindo fazer a... Aqui, ó. Deu. Beleza, salvei aqui, piá. Cadê minhas pedras? Nossa, eu tô... É, eu tô... Entendi. Você pegou a cobra? Aqui, ó. Aqui, ó. Peguei. Oh, gross. Eita. Comeu. Só escutei. Parecia que tava. É, mano, eu também caí. Eu também caí no bait, mano. O que tá pitando, velho, no relógio, mano? É o teu? FPS. Ah, oh. Tá, tá, tá. Entendi agora. Ó, tem carne jogada aqui no chão. Foi tu, inclusive. Ó, tem uns cocos aí no chão, aí, ó. Na verdade, eu vou pegar um. Fazer uma pilha de coco aqui. É, agora o coco do meu lado. Ué, você tirou. Tirou o bagulho. Você vem, aperta a tab, daí você clica na bolsa e vai no teu coco e clica nele. Olha lá, ótimo. É meio complicadinho, né? Cansadinho. Mas todas as coisas de... Você tem que fazer isso, tá ligado? Beleza. Não, gosto. Será que aqui estão pegando sombra, velho? Tá. Ah, tá, tá aqui também, tá. Você tá com a tocha, né? Qualquer coisa pra explorar de noite, né? Quer que eu faça o arco primeiro, Pia, pra não matar esse bichinho? É que eu não sei se também você vai... Tem que pegar a coisa também, né? Aqui, ó. Ui, ui, quase que eu bati no porquinho, velho. Também ele veio na minha frente, né? É foda. Ah, mas não fui eu. Eu não bati nele. A musiquinha mudou. Ah, entendi, é verdade. Eu lembro que o cara falou no vídeo. Pode crer. Faço. Mano, precisava fazer. Ai, já consigo fazer o coletor na real. Só que preciso de muito recurso, mano. Precisava de ajuda tua pra fazer recurso aqui. Calma aí, vamos lá já. Já vejo, já vejo. Cadê? Water steel. É pedra, corda. Ah, esses do. É pedra, corda, na real. Mano, preciso pegar umas pedras. Não, é você. Não, não é com coco amarelo, não, Pia.
É, você tem que tomar, se eu não me engano. Ó, Pia, vou colocar uma carne aqui pra você, tá? Ah! Ih, apaguei o fogo. Ah, meu Deus! Daí você tem que ter corda, tá ligado? Então, no caso, tem que ter duas cordas, eu acho. O menu desse jogo é muito confuso. É muito demais. Se eu não me engano, tem que ter corda pra fazer esse fogo aqui. Temos que pegar. É, vamos pegar coisa pra fazer corda, mano. Lá ele. Ah, tem mais clove aqui, inclusive. Nossa, beleza. Já dá pra fazer a parada os dois lá, tá ligado? Ah, eu tenho duas flechas e um sonho. Quer tentar matar o Javaloide? Pega a lança na mão aí. Essa ilha aqui. Agora já. Meu Deus, tô vindo, Pia! Como que eu fui? Acertei uma. Eu errei uma, viado. Deixa eu bater, deixa eu bater. Meu Deus. Meu Deus. Bicho não morre. Bicho não morre, viado. Mano, não dá pra bater nesse. Matei, matei. Calma aí, mas já te passo. O cara até desconectou com o. Tô de sacanagem. Deixa. É o mesmo código, né, Pia? Acho que pra entrar com a coisa. Nossa, dá muita carne, viado. Carai, viado, dá muita carne. Não, acho que é o mesmo. É o mesmo código. Nossa, mas não para de vir carne. Agora. Aí, parou. Nossa, eu perdi uma flecha, mano. Ah, ele dá couro também. Ih, desconectei aqui, viado. Ah, não, não, você tá tentando entrar. Não, apareceu o Jackson tentando entrar. Ah, acho que vai sincronizar. Tá sincronizando o teu? Ah, então beleza. É porque você tá entrando, daí ele tá sincronizando. Não, eu catei tudo a carne já, velho. Catei tudo. Puta que pariu, velho. Não, mas você sincronizando, eu não saí do jogo, tá ligado? Vamos ver, vamos ver. Nossa, que bala. Puta, agora que você falou, é verdade. Vou colocar uma bala aqui, ó. A bala. Aproveitar e tomar água. Tá louco. Nossa, mas eu quase morri, velho. O bicho, velho. Eu quase fui. O bagulho, o bicho chifre, não tem como você defender, já.
Quê? Ah, mano. Boa. A bala aqui, mano. Vou colocar uma baloa aqui, ó. Ah, pode crer. O celular dá uma... É foda, né, assistir. Deu uma bala aqui. É, não, esse sim que é demorado mesmo, velho. Balou. E joga mais alguma coisa, ou, mano? Tá jogando algo a mais, hein? Se tiver umas dicas de uns joguinhos aí também, né? Abalou! Rocket League? Ah, pô, Rocket League meu irmão joga, velho. Eu joguei um tempo também, mas não é mais muito minha. Ah, eu tô com a carne, piá. Morreu, morreu. Ah, Raft, diz que é bom, né, mano, Raft, velho. É melhor que esse daqui, eu acho, na real, né, pelos vídeos que eu vejo. Mano, tem uma flecha que eu mandei pra casa do caralho aqui, velho. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ah, acho que é, pia. Eu já vi, já. Não, não, não. Negativo, pia, negativo. Você vai pra Brasília, porra toda. Ô, oh. É, olha lá, ó, Raft tem mais história, ele falou. E é mesmo, ele não fica, piá. Não fica só não, a coisa não. Ele, tipo... Nossa, piá, eu só que eu tô cheio de carne que agora não tem onde eu colocar, velho. Mas não vai estragar, será? Ah, é foda. Nossa, eu perdi minha flecha, velho. Eu tinha pego minha flecha, mas acho que como resetou, tá ligado? Ah, pode ser isso, piá. Nossa, coloquei uma carne aqui. Filé aqui, filho. Tamanho da carne. Ó, eu perdi minha flecha também, mano. Que eu tinha... Quase que eu peguei e daí não deu tempo de pegar. O que, que é? Não, a flecha. Flecha do arco. Eu tinha pego, mas daí acho que como eu saí, né? Deve ter perdido. Aproveitar aqui pra pegar corda pra fazer o bagulho aqui, ó. Tem o grau de... Ah, o grau de nós estamos jogando, pô. Grau de... É, grau dezinho a gente... É, grau dezinho a gente joga também, pô. É, grau de a gente... Já é um pouquinho... Já é um pouquinho melhor, já. Pô, grau dezinho é melhorzinho. Nós estamos um pouquinho mais melhor do que esse. Ah, piata. Você viu, né? Faca, mano, perdi minha faca, velho. Acredito? Acho que eu joguei aí, mano. É verdade, sim. Ele joga, sabe? Ai. Joga, joga, ele fala. Amanhã dá pra. Não sei se vai conseguir, né? Jogar amanhã, mas. Não, mano, hein? Ah, tá aí? Vou matar. Eu não sei quanto de vida que eu tô, mano. Ah, tá mais ou menos. Ai, me ajuda aqui. Cuidado, cara, cuidado. Não sei quanto. Pô, o cara não morre, velho. Morreu. Nossa. Nossa, minha vida tá na porcaria, velho. Tô de palhaçada ainda. Chegando nada. Se eu der de frente com algum bicho aqui, fudeu, velho.
Ah, tô indo no. Na. Tá. Eu preciso de palmeira agora. Consigo fazer outra corda? Deixa eu ver. Tá, eu tenho uma corda. Preciso de palmeira e um coco. É, pra fazer o coletor. Vou pegar aqui a palmeira. O quê? Ah, eu tô aqui do lado da casa. Com a palmeira. Melhor, eu acho. Ele recupera a minha vida, velho. Cucu. Cucu que é bom que nada. Ah, tem um coco aqui. Achei. Nossa, tô batendo o bagulho errado, velho. Ah, meu Deus. Tem espaço pra nada. Mano, será que tem como fazer baú, velho? Tinha um coco cheio ali, velho. Ah, te falar que agora eu não tô. É, então, mas eu tô precisando fazer isso só, pia. Mas eu também tô com corda, mas não tô precisando fazer essa parada aí, velho. Ó. Não, o que que você quer? Não, mano, tá dando. Peraí. Peraí. Pegar aqui. Largar tudo aqui. Tá uma bagunça do cão, é mais. Gente, mas... Hostia, dá pra fazer bandagem? Ah, é com um clove que faz bandagem. Eu não sei, velho. Fez? Ah, beleza. Como que é? Qual que é que faz? Eu não lembro. Ó, eita. Tá aí. Beleza, beleza. Pra fazer o quê? Ah, eu tô com umas palmeiras aqui. Como que eu faço pra colocar aqui? Aqui, ó. Ah, beleza. Enchi aqui. É, enchi aqui, encheu aqui. Ah, mas beleza, daí. O que tá apitando agora, velho? Comida, velho. Nossa, mas eu coloquei um torado aqui de. Você viu a comidona que eu coloquei aqui? Nossa, comida. Caralho, eu coloquei. Coloquei comida de porco, não encheu nada, acredito, pia. Ah, não, encheu, pô, encheu. Nossa, eu tô com sede demais, né? Encheu, encheu, encheu. Coloquei uma carnona aqui, pia. Daí come aqui. Agora eu preciso de água, mano. Eu vou precisar de uns cocos aqui, velho, pra me tomar, velho.
foda. Vamos, vamos. Vai. Passa minha vida, tá não? Não, mas vamos dormir, vamos dormir. Ai, ai, velho. É, meu amigo. Ai, ai, a Coco Jungle. Ai, ai, yeah. Nossa, apagou fogo. Ó, cozinhou a carne, ó. Se quiser comer, pia, ela é bolada. Ó, peguei meia aqui, coisa, tá? Pega a outra meia. É, tá, aos pouquinhos tá indo. Ó, tem a carnota aqui, filho. Carnota boa, hein? Tem o couro tá aqui no chão. Não, aqui nós estamos. Estamos ficando craque. Tá, não aqui, ó, pia. Mas vê se ela tá cozida, velho. É, deu, encheu tudo, filho. Encheu, nem vou acender o fogo. Pode comer, pode comer. Outra, pia. Você comeu uma outra, eu acho. Porque eu só comi uma, eu falei, ué, estranho. O cara deu duas. Tá, beleza. Agora eu preciso fazer o outro. O que que era o outro mesmo? De carne, né, que eu falei. Tem roupa aqui. Ai, que esse negócio verde aqui, velho? Nossa, quase que me. Bom, tem mais uns porquinhos aqui depois. Agora eles estão indefesos, porque nós já matamos. Tá, deixa eu ver o que eu vou fazer aqui, velho. Deixa eu ver o que eu. Ah, dá pra fazer. Bird's Nary. Você é pássaro, né? Mas dá pra pegar uns peixes também. Ah, tem coisa. Ai, tinha tábua lá no outro, mano. Se tivesse pego, dava pra fazer caixa, velho. Light Hook. Esse Light Hook aqui, acho que é pra esse ter um negócio aí, velho. Você tá com a lamparina aí? Solar? Caralho, é moderno, hein, velho? Porra, mas aí aqui acabou também o recurso, mano. Será que eu volto os recursos? Será que volta, Pedro? Acho que volta, né, mas. É, não, volta, porque no que eu tava jogando sozinho lá, no modo normal. Não sei se tava. Ah, não, é, tava no modo normal. Mas. Ele voltava. Também não sei, não tenho certeza também, pode ser que só. Começou a apitar alguma coisa, o que tá apitando já, velho? Tá louco? Bom, minha vida tá subindo, pelo menos. Tá, nossa, tô com a vida peidada, filha. Tem um limão aqui, velho. É uma pera? Não, não, não é uma pera. É, mas. Pra que a gente. Ah, dá pra gente fazer nossa base aqui e ir pras outras, tá ligado? E explorando as outras, né? Também dá, né? Pode que nós cortamos todas as árvores aqui, agora não tem sombra. Ah, eu acho que eu lembro, eu vi o vídeo. Eu dei uma olhada nos vídeos lá que você mandou. Ah, mas aquela ali que a gente viu ali, ó. Olha lá, aquela lá, velho. Aquela dá uma certeza que tem alguma coisa. Não, mano.
Então, mas. Não sei. Não sei se ele tá aqui. Caramba. Não, mas lá. Mano, lá é grande demais, é o negócio. Humanos. Ai, quase que eu quebrei aqui meu corpo aqui, velho. Beleza, vou mandar cheia agora. Além do horizonte, existe um lugar. Pá, dia 2 sobre. Porra, então é lá mesmo que a gente vai daqui a pouco. Vamos lá. Esse aqui é invadir, velho. Cara, trombada, velho. Não, pia. Quase fiz merda aqui, velho. Ai, eu preciso de. Ah, fechou. Aí, pia, toma. Aí tá craque já na construção, filho. Deixa eu recuperar minha vida aqui. Pegar uns peixes, pia, aí. É uns peixes. Ah, não. Boa, boa, boa. Eu nem peguei nessas paradas aí, velho. I need to find the water. Oh, mas. Eu tô com a vida cheia, velho. Será que é tu? Não é tu que tá com sede aí, não? Meu Deus. Tá morrendo afogado, velho. Tá morrendo afogado, velho. O cara, velho. Tava morrendo afogado lá, velho. Bem que eu vi que ficou o bagulho. Ué. Ilha base, qual que é a ilha base? Minha? Pedra aqui, velho. Pô, não. Não tem coisa pra pegar pedra aqui no meio, aqui, pé? Você chegou a ver? Beleza, pano é importante. Ai, caralho, errei o peixe. Ah, esse é aquele que eu peguei, tentei acertar os bichos. Quase, nossa, quase caí no veneno, viado. Aguardar as coisas, porque tem muita coisa aí, velho. Beleza, já fiz mais umas flechas. Se tiver pedra, eu vou fazer umas flechas. Não. Mas é que eu tinha visto. Essa rochona aqui que não dá pra fazer nada, essa rochona aqui, velho. Mano, o que que essa rochona aqui? Não dá pra subir nessa porra? Não sei porque não dá pra subir aqui, velho. Aqui, ó. Fala dele. Como não dá? É que dá. Se tá no jogo pra. Ser jogado. Agora, pra onde eu vou? Meu Deus do céu, tô fazendo merda aqui, pia. Eu vou morrer, velho. Beleza, minha vida tá cheia já. Ai, velho. Caralho, viado. Vou pular ali, ó. Não deu. Tá, ali não dá. É, não. Cada um pegou dois. Daí eu acho que é por dia. Ah, é verdade, né? Ah, mas aí. Caralho, pai tá. Será que sobe mais uma? Calma aí que eu tô tentando escalar aqui a parada.
Ai, cara. Não, não dá pra subir ali, não. Caralho, quase tomei uma madeirada, velho. Comi uma fruta cura aqui, velho. Que porra é essa? A yuca aqui, ó, que você falou. Pra que que você queria? Ah, ela dá bastante, né? Nossa, tá cheio de yuca também. Precisa de corda? Uma? Esse bicho que ninguém pegou, velho. Tá cheio de carne aqui. Mas beleza, pelo menos poupou a carne. Aqui a gente tem pedra, velho. Os porquinhos, mano, que tava. Ah, tá aqui, os porquinhos. Ó, aqui, ó, tem outro baú aqui, pia. Deixa eu falar. Não, não sei se tu já pegou também. Cheio de coisa que vem. Não aguento mais ficar com as coisas, velho. Não. Ah, aqui, ó. Também ainda posso guardar aqui. Na verdade, vou fazer a pilha de madeira aqui, velho. Cadê a pilha de madeira aqui, ó? Ah, vou colocar um monte de carne agora pra fazer aqui, filho. Eu acho que dá um monte de carne. Vamos ver. Cadê os peixinhos? Ué? Mas. Porra, mas é foda. Será que a carne é. Acendeu o fogo, velho. Você tá com o bagulho de fazer fogo aí? E dali, dali, suragui, suraga. É, tô. Tá escasso, eu tô com duas aqui, piá. Agora não quer largar essa merda. Que isso, mano? Três bagulho do nada. Que isso? Que loucura. Ah, só tem uma, piá. Tinha outra, mas não sei onde foi parar, não. Ai, tô quente. Toma sombra aqui, velho. Ah, tem coisa pra quebrar aqui, velho. Agora que eu vi, tem pedra aqui pra quebrar. Tu não tá com o martelão que você fez? Que lá. Marreta ali, ó. Quebra ali, ó. Aqui na minha frente, aqui, ó. Tem um bagulho. Pra quebrar preda. Preda. Tá ali, ó. Esse obo stove aqui, mano. Ah, também é um latão de fazer fogo. É? Um coco ali, ó.
Ah, deixa eu ir lá pegar o bagulho que eu falei que não tinha pego. Vamos ver se tem alguma coisa lá. Ah, só tem lata, velho. Ah, tem mais um baú aqui, velho. Ah, tá ficando bom no jogo aqui, velho. Vamos ver o que tem. Ah, tem uma latinha. Aqui é a marreta. Nossa senhora. Que sorte, velho. Aqui, ó. Pega uma marretona aqui, filho. Você viu aí? Ah, é essa que não dá? Mas não dá, velho. Essa daí não dá pra pegar, né? Saber como que usa as opções do 1 ali embaixo, tá ligado? Nossa, trava, deu uma travadinha. Pronto. Ah, mano, será que não dá pra colocar peixe aqui nesse negócio, velho? Mentira, velho. É possível, velho. Pia. É, então só que é só carne, peixe não dá pra colocar aí, é foda. Será que tem que abrir? Ah, é verdade, você lembra que eu não tava conseguindo? É verdade, né? Mas não tava conseguindo, daí é verdade, é verdade. É burro. Qual? Do lado da coisa, não. Pera aí. Fazendo aqui a. Ah, vamos lá, guardamos todas as coisas aqui. Não tem problema. Deixa eu só. Vou colocar aqui as coisas. Não, mas vamos coisar aqui primeiro. É, mas vamos dormir daí primeiro antes de tomar. Daí nós estamos na mão. Salvar aqui, Pia. Salvar. Nossa, tá cheio de baú aqui, velho. Tem que organizar esses baús aqui depois. Ah, tem um tábua aqui também. Esse lampião é mão levada aí. Eu acho. Você não conseguiu quebrar as pedras, né, Pia? O que você conseguiu fazer aqui o martelo, velho? E o Hammer? Ah, mas precisa de duas pedras pra fazer um martelo de pedra. Aí é foda. Não? E ali no outro lado aqui, velho? Você vê aqui nessa outra ali? Vem aqui, velho. Um baú aqui. Tem outro baú, velho. Cara, cheio de baú aqui, velho. Tô levando já. Nossa, quase caí no bagulho roxo sem querer, velho. Tem um ali. Nem dá pra ver direito. Gasolina. É. Label Maker.
mais close. Ah, um binóculo. Tem um binóculo, filho. Deixa eu ver aqui. Nossa, mas esse binóculo aqui é uma merda, velho. É a mesma coisa que ver sem nada, velho. Mesma coisa que se ver sem nada. Que se... coisa que ver. Quem que é essa merda aqui? Já aqui dentro aqui, se quiser, pega. Guardar esses metal aqui, velho, porque eu coloquei uma caixa, tá cheia de metal aí, guardar. O quê? Nossa, que caralho que você fez isso? Aqui, ó. Mas tá certo? Tem um aí que tá vazio, velho. Ó, tá tudo cozido aqui, tem as carnes, mas acho que dá pra nós comer amanhã, né? Na hora de nós dormir, mas tá cedo aí. É? Tá, então bora. Não tem problema. Salvar primeiro. Tamo tentando. Tamo indo. Mas dormiu? Não, ué, que não dormiu? Não dormiu. Não sei. Ixi, não tá, pia. Todos os players precisam estar perto. Agora foi. Falei, ué. Ué. Na verdade, você tem que estar dentro. Ó, já pega duas carnes aí, pia. Já vou comer uma, vou deixar uma aqui. E daí eu tomo duas gotas, que nem você. Você tem? Ah, mas acho que eu nem precisava, na real. É, ó, já. Não conseguiu pegar as carnes, pia? Deixa eu pegar aqui e te jogo, então. Aqui, ó. Aqui, ó. Pega aí. Parece um cocô, velho, o bagulho. Tá, quer ir lá então? Vou jogar ela no teste. Não joguei não, pô. Tá cooked aqui, velho. Cozido. Deixa eu colocar aqui de volta. Acho que tá bugado pra você, acho, na real. Veja aqui dentro do baú aqui. Não, mas não é, pia, na moral. Não é, não. Aí, então, inclusive, todos eu coloquei no mesmo tempo, pô. Não tinha como estar cozido. Cru. Ixi! Não, então tá bugado o teu, pia. Ó, o meu tá cooked, small fish. Acho que você que tem que colocar, então. Tá bugado o teu. Ó, tanto que eu comi, ó. Comi e não fez mal. Eu pego uns aqui e passo uns peixes aqui. Tem lugar que não tem peixe. É foda. É um peixe especial aqui, pessoal. Toma. Discus. Surgiu pedra aqui do nada, viado. Você precisava de uma, né? Ó. Pega aqui, ó. Qualquer coisa não é isso, conecta aí, conecta. De novo. Eu vi que ele tá aqui no teu. Ó, pega, vê se consegue pegar essa pedra aí. E pega esse, ó, vê se consegue catar esses peixes aí. Ó, joguei e tá falando isso aí de volta. Aí, ó, mais um. Oh, daí são quatro, certo?
vou guardar essas coisas aqui. Ó, já deu duas águas ali. É, salva aí, tentar. Salva. Tá, salvei. Vamos desconectar e entrar de volta. Pode ser? Não, por isso que eu falei. Porque tava cozida, mano, aquela carne lá que eu tinha feito. Revive Creature. Talvez mude assim, né? Acho que mudou. Deixa eu te mandar na tua live aí. Na verdade, não sei se mudou, mas de qualquer forma. Tá aqui. Ah, mudou, mudou, mudou. Agora vai demorar um pouquinho. Deixa eu até pegar outra água aqui, É bom fazer a ilha base perto desse porto-avião. Qualquer uma ilha perto dessas. Fala aí, mano. Tá por aí? Ah, fechei aqui o bagaço sem querer ver. Ah, pode crer. É igual esse jogo mais de sobrevivência, mano? Antigamente eu cheguei a jogar The Forest, tá ligado? O novo eu não joguei, o The Forest novo lá. Aquele The Signs of The Forest, alguma coisa assim. Green Hell também. Mano, eu acho que eu tenho Green Hell, mano. Não sei se eu... Antigamente eu jogava muito DayZ, tá ligado? Com um brother meu. Deixa eu ver se eu tenho Green Hell ainda, mano. Nem sei se eu tenho Green Hell. Eu acho que eu reembolsei o Green Hell, mano. Ah, mano, mas tipo assim, ele é meio meme, velho. Ele é meio porcaria o Green Hell, velho. Falar a verdade. Joguei isso aí. É, tipo, eu achei podre, assim, o bicho lá, mano. Tem uma onça lá, lazarento, velho. Fica matando, não dá pra fazer nada com aquela porra. É, não, é meio zoado, velho. Também não gostei, não. Se eu não engano, eu até reembolsei, quer ver, ó? Se não rei. Muito, mano. Nem joguei muito ele. Antigamente jogava o DayZzinho. DayZ é massa, na verdade, só que tem que ter um tempo, mano, pra jogar. Não sei se você manja qual que é. E... é isso, mano. Acho que jogando agora, nós estamos grounded, que nós estamos jogando, que nós já jogava antes. Daí agora nós voltamos a jogar. E esse, né, que agora... tô jogando também um de estratégia ali, de montar tribo, tá ligado?
Legalzinho também esse montar tribo, mano. Mas dá um. Tô meio avançadinho ali. Que idade tu tem, mano? Que é? Foi. Mano, Braulio. Mais de 30? Caralho, velho. Ah, é. Tá, né? Depende. Depende quanto. Ah, eu tô. Eu tô virando. Eu tô virando pros 30. Então. Tem um filho grande já, ele falou. Ah, então é. Ah, mas. Depende da idade que começou a brincar com boneco, né, velho? Aí é foda. Aí é foda. Conseguiu? Deu boa? Aí fechou. Deve salvar agora, pô. Aí. As carnes. Tu... Ah, tá. Você tá com as carnes, né? Já bota aí pra você comer. Já bota pra você comer. Deixa eu ver se não surgiu mais nada. Porque apareceu umas pedras novas ali. Vou ver se não. Não resetou mais nada aqui. Ah, resetou, porque voltou o bagulho de pegar aqui, ó. Fazer corda. Beleza, beleza, show de bola. Deu, eu jogo uns joguinhos de terror aí, mano. Joguinho de terror é bom, mano. É bom e ruim, mano. Ah, mas eu me cago também, mas é foda. Ah, o depois é massa, velho. Ó, achei mais batata, Pedro. E nós tem o jogo tudo, né? Nós tudo tem o jogo, velho. Nós vamos jogar, velho. Não joga? Ah, não! É bom, depois é bom. É isso. Esse barco aqui tu já veio, mano? Mano, e esses pneus aqui? O que que eu faço com esses pneus? Uns pneus aqui, viado. Caralho! Tomei uma tubarãozada, viado. Meu Deus, até gritei, velho. Ah, caiu? Ai, me envenenei, pia. Foi o tubarão, velho. Me jogou no veneno, viado. Tomei um combo. Ah, não, mas não morri não, ó. Tô bem. Nossa, tô vivaço, filho. Porra, eu de boa ali no barco, chegou o tubarão, me deu uma cabeçada e jogou eu no veneno, cara. É foda. É, tipo isso, foi igualzinho isso aí, na verdade. Será que ele tá aqui ainda, velho? Não, tem uma raia. Não faz nada. Mano, tem que ter um baú aqui, né? Só que agora eu tô com medo da porra do tubarão, velho. Tem madeira, sério isso? Ó, lanterna, Pia. Peguei uma lanterna. Se você quiser, o Sons of the Forest tem no Hydra de graça. No Hydra? Pô, teu. Talvez seja muito burro, não sei o que é Hydra. Que é esse Hydra? Esse eu não cheguei a jogar. Eu vi os caras jogando. Parece que tá melhorzinho que o Defiant normal. Ah, pode crer, mano. É aquele Shin. É um Shin pirata. É literalmente, pé. É o Steam, só que pirata, velho. O bagulho é insano. Os caras são foda, né, velho? Ah, sim. Não, é bom baixar, né? Ó, Pia, tem o lanternão, ó. Não, eu vou até levar isso daqui, na real. Porque. Só que agora eu tô com umas madeiras. Onde que tem madeira aqui? Ah, porque tem umas madeiras jogadas aqui no chão também. Vou colocar aqui, ó. Batata aqui também, vou jogar umas batatas no Nordeste aqui. Vou jogar aqui.
mas sumiu um baú, né? Ah, não. Nossa, um de trás, ele é burro. É burro. Caralho. Não dá pra... Ah, vou pegar essas pedras aqui. Vou jogar aqui. Batata não dá pra jogar, viado. Dentro do bagulho. Ai, comi. Meu Deus. Ó, as carnes tá boa aqui. Posso fazer uma vara de pesca, viado. Nossa. E como que a gente se protege? Que ah, eu vou arrastar o barquinho mais pra cá, que eu tô com esse barquinho. Puxar pra cá o barco, velho. Não se protege? Deu então. Cara! Meu Deus. Poxa. Realismo, bagulho. O que é true aqui, mano? É pra fazer farm? Peraí, peraí. O cara medroso. É, uma enxada, né? Mas é pra isso mesmo? Dá pra fazer plantação? Não sei o que é. Tiranhos. Eu não tô conseguindo fazer árvore. Ah, agora deu. Pega na mão com os itens no inventário, faz plantação. Será que é tudo fazer plantação? Mas eu acho que agora eu perdi tudo que eu tinha. É, agora eu tô sem nada pra fazer, mas... Caralho. Só uma aguinha aqui, cara. Tem que colocar? Planta embaixo? Ai, caralho, tomei água. Aí, beleza, coloquei. Comeu tudo a semente. É, eu comi a batata, sem querer, velho. Sou burro demais, né? Bom, mas tem coisa aqui, ó. Ah, é um pouco. Tá, eu também, eu tô full, velho. Só que agora, bem agora, começou a chover, né, velho? É foda. Aqui, ó, batata. Cheio. Só que agora preciso fazer coisa pra fazer... Ah, não, tem corda. Chato, deixa eu ver. Não posso mais dar vida esse ponto, mas... Meu Deus do céu. Ah, preciso de... Ah, eu preciso de uma pedra agora. É, foda. Coitado do porquinho, ficou sem mãe aqui, velho. Tadinho. Com dó dele. É o cara, velho. Deixa eu falar que tem que dar o bicho, cara. Nossa, olha o tamanho da onda, filho, aqui. Rapaz. Imagina a gente no meio do mar, velho. Que da hora. Que da hora, hein, velho. Tudo uma pedra, cara. Tô tomando cuidado. Muito difícil achar uma pedra. Trovão também cai, cai e eu não vejo. Caindo aqui em cima, será?
passando, hein? Tá passando, tá passando. Já passou a chuva, e o sol já tá subindo. E a dona aranha continua. O que você tá tentando aí? Ele não ataca por aqui? Beleza, tá. Entrar na água, será que eu morro? Afundei? Meu braço tá tudo alérgico. É por causa do veneno? Nossa, olha na minha laje, viado. Meu braço, ruído, viado. Poison? Ai, meu Deus! Eu tô em poison, viado. Eu me curo. Já viu aí na minha live? Como que eu me curo? Meu Deus! Passou a chuva. Eu vou matar aqui, ó, o porquinho. Você matou o porquinho? Não, né? Tá aqui ele correndo. Meu Deus, que amor. Mas leva 3 do quê? Que porra é tudo isso? Não tem mesmo? Ai, meu Deus. Tá bom, não tô morrendo, né? Vamos, deixa eu chegar aí. Agora passou a chuva. Quer dizer, a chuva tá tendo, né? Mas. Deixa eu salvar antes da gente ver isso. Aqui, ó. A junta plate. Será que é isso? Não, né? Deixa eu ver. A junta, não é a junta, né? Só um mijar aqui, então. Tá bom. Caixote. Não, mas você vai pegar? Entendi. Não, tudo bem. Não, mas não. Não. Ah, mas não dá pra levar tudo. Não, você quer colocar numa coisa, tá? Entendi. Mas aí não vai ficar pesado e não vai ir o bagulho? Eu sei, cara, eu entendi, doido. Mas eu acho que pesa do mesmo jeito. Não. Não, não. Ah, o cara fez isso? Ah, então, ah, mas a gente não vai voltar aqui de qualquer forma? Pois. Sei lá. Sei lá. Não, a gente vai, mas não é verdade. Nossa! Cuidado! Cuidado! Não, vamos tentar, foda-se. Ideia não é nada. Tudo. Ah, caralho. Nossa, coisa. Caralho, viado! Não dá, pia! Aí, ó, capotei o Corsica. Tá afundando o barco com o bagulho. Caralho, viado, não consigo nadar, viado. Vou morrer afogado. Cara, fez o. Caralho, afundou o barco, viado. O barco tá indo ainda pra ajudar. Deixa eu voltar com o barco. Calma aí, que é. Tô. Não é aquela merda.
Ai, o tubarão tá agora, tá me jogando. Ai, meu Deus. Eu vou ir mais perto, senão tu vai... Tu não faz... Um tubarão rumo no piano aqui. Cadê tu? Aonde que é, Pia? Ah, lá, né? É lá, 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 lá. Ah, tem duas. Ah, beleza. Certo. Ué, caralho. Ah, não, tá. Aquela grandona lá. Ah, aquela grandona lá. Tá. É que a onda tá... Nossa, anoiteceu, velho. Olha essa lampião aí, velho. Será que é lampião? Lampião aí, cara. Ai, que dia. Aí, ó. Caralho, cara, parece fantasma. Caralho, tem alguma coisa aqui, viado. Passamos por cima de alguma coisa. Também não, tô enxergando. Tô. Nossa, meu braço tudo. O braço tudo podre, velho. Caralho, já não preciso fazer. Meu Deus, cara. Vou morrer, velho. Tá. Não, não tá tão longe. Primeira coisa que eu vou fazer é a casa, filho. Ai, caralho, então toma esse drama aí. Vem na hora que você fala. Caralho, viado! Caralho, eu caí na água! Caralho, viado! Bicho jogou, viado! Caralho, capotei do quarto. É, já paciência pra andar aqui pertinho, querido. Tem a lua pra iluminar. Tá, mas é pequeno também, Pia. Não, mas ainda nada. Alguma coisa tem, né? É, nós temos que fazer a cabacanata aí, rapaz. Mas é rapidinho fazer também. Ah, tem uns barcos lá, ó. Tem aqui também agora o barco, vai correr. Ah, nós coletamos recursos. Na real, eu não vou muito mais longe aqui não, cara. Não. Também. Amanhã eu tô podre. Já tô meio podre, velho. Não dormi direito. Ó, tem uns barcos aqui, tem um. Tem uma funda. Não, eu falei na real que chegar aqui, acho que salvar, eu vou. Meio podre já. É, não, não. Aí nós jogamos o grau. Ou esse, né? É, tem um bicho, né? Cadê o forgado? Já vou logo dar flechado, porque agora o pai tá. Beleza. Caraca, minha flecha não chega, velho. Ah, ele é a prova de flecha. Viado, o bagulho é a prova de flash, mano. Oh, prova de flecha, viado. Cadê minha flecha? Ah, mentira. Ah, vai tomar no cu. Ah, vai tomar no cu. Ah, sumiu minhas flechas. Ah, vai se fuder, mano. Não sabia que esse bicho morria com flecha. Gastei todas minhas flechas à toa ainda.
Ah, beleza, eu acho que é isso que precisa na real, porque eu. Eu tô com as outras coisas, eu tô. Ué. E eu não tô cozinhando, velho. Ah, preciso de madeira só. Três palitos de madeira. Pô, pra mim que eu tava, cara. Pra mim que eu tinha pego. Aqui, ó, uma. Beleza. Uma, aqui, ó, outra. Cara. Aqui, ó. Tô envenenado, eu tô sem. Caralho. Uhum. Tava no lado da madeira, mano. Eu achei que eram duas madeiras, quase que eu fui pegar. Ali, ó, ali, ó. Ai. Eu já te dou uma. Eu tô de flecha, tá? Toma. Tá correndo com a minha flecha. Ai, tá muito escuro, velho. Muito escuro. Não consigo enxergar, velho. Ai. Beleza, acertei. Vai, boa, matou, né? Caralho, eu fui seco pegar o um pedaço de pau, velho, e era essa porra, velho. Que susto eu tomei, velho. Tá, tem um pedacinho de pau, hein? Ah! Tá, beleza, eu vou. Ah, é, de boa, de boa. Eu preciso de um aqui. É, eu também tô escutando uns paradas louco. É, eu escutei um. Tá, mas vamos salvar antes, Pierre, senão dá melhor. Não, peguei, peguei aqui. Peguei. Já achei aqui. Tá safe. É pra nós tentar matar esse javalota. Será que não? É porque eu tô só com essa lança de pegar peixe, mano. Oh, gross. Eu só preciso pegar uma madeira aqui pra fazer. Nossa, eu que tô. Consigo fazer um splint, velho. Que porra é essa? Ah, vê se você não consegue pendurar essa. Hã? Tua lanterna, liga ela, eu acho que dá pra pendurar, Pia. Aqui, ó. Bagulho aqui. Coloca, tenta colocar aqui. Não dá? Aí, ó. Já é uma evolução. Mas é que não. Ah, mano, eu queria a plantinha pra mim ficar vivo, velho. Vendo esse fato aí. Pepino? Mas será que não é aqueles pepino do mar? Ah,
mas é diferente. Eu gostei daquela lanterninha ali, tudo. Ah, bonitinho. O que que tá vendo? O que que tá vendo? Ah, mas já para já, então. Queria fazer uma fogueira, velho. Não faz fogueira, não? E triste morreu, imagina. Que abalo. Ó, aqui tem uma ajuda. Ah, tá de brinques. Sério? Morreu mesmo? Caralho, viado. Como que eu tenho resto? Deixa eu ver. Como que eu falei que dava pra fazer? Ai, com clove, mano. É, mas é com clove. Fazer graça lá. Pior que eu não consigo ressar aqui. Calma lá. Deixa eu ver. Calma lá, Pia. Que o bagulho meu tá pitando? Ah, mas é outra. É, eu esqueço, aparece. Deixa eu salvar aqui primeiro. Tem bandagem aqui, né? Acho que nós não usamos. Ah, nossa. Tem aqui. Nossa, menos mal. Vou só jogar uma coisa aqui fora aqui. Menos mal. É bom fazer quando tiver duas cloves. O bicho tá lá. Vai fazer graça. Opa, para de falar. Ah, eu acho que é. Acho que é. Né? É porque você tem que estar com a vida cheia, as coisas cheias. Mas eu tô tentando fazer um fogueiro, daí você come. Daí você já vai ficar. Não, pega aí. Mas eu tô meio longe, calma. O que que precisa pra fazer fogueira, velho? Não, mas eu não tenho nada, eu não tenho espaço, velho. Na mão. Tá só os que tá no inventário aqui, as madeiras. É só madeira pra fazer fogueira que eu não lembro? Aqui já deu, já. Já deu. Ai, mas precisa... Esqueci que tá... Fazer o bagulho pra acender o fogo. Esqueci de detalhe. O que é que se faz aí? Daí tu pega essa carnota aqui que é mais forte, tá ligado? Ah, acabou o que eu fiz aqui. Nunca mais queimei a mão, velho. Nem dia fazer, ó. Vou colocar a carne boa aqui, ó. E tu pega depois. A gente vai pronto. Barulho é esse, mano? Ah, só queima a mão no difícil? Ah, por isso. Então, ah, que abalo, velho. Porra. Tu nem pra me deixar achando que tava tendo craque no jogo. Que é no jogo? Que batuque é esse, mano? É um batuque. Será que tem algumas ilhas que tem índio, velho?
É, eu tô vendo um reflexo, na real. Tô vendo também o que você tá falando aí. Aí é foda, hein, mano. Tu chegou a ver nesse barco aqui? Ah, minha vida tá de boa. É que o problema da minha vida é que eu vou, daqui a pouco eu vou morrer. Porque olha meu braço. Envenenado. Envenenado, cara. O bagulho me envenenaram, velho. Toma essa árvore aqui, velho. É, você tá ouvindo? Quê? Ah, não, é diferente, entendeu? Ah, você acha que é só do jogo, só eu acho. O cara tentando acreditar, né, na... Não, eu acho que é... Você foi ali no barquinho, né, Pia? Eu perguntei, mas... É, né? Ah, deve ter outro aí, na real. Tô olhando uns cocos porque eu tô com sede. É, sim. Dá pra nós dormir, na real, né? Estamos vacilando aqui. Aí, não tá pronto aí ainda. Coisa e tudo. Daí tu come, daí hoje eu vou tascar outra carne. Amanhã, gente, eu vulgo hoje ainda. 4 horas. Come. Tá cozido. É, pior que porra. É a musiquinha do Red Dead mesmo, mano. Tava tentando lembrar, né? Não, mas daí tá bugado, velho. Tá bugado, porque tava. Não, mas tava bugado, mano. Porque tava cozida. É aquele mesmo bug, velho. Não é possível. Cadê? Nossa, nem tô vendo a lua. Ah, tá. Ah, é. Pra mim... Ah, não. Mas pra mim ela tá atrás das nuvens. Tipo... Sério? Nossa, pra mim tá... A minha tá bem... Cadê? Deixa eu ver. Nossa, verdade. Olha a minha. Tudo... Que alastro, velho. Que jogo mentiroso, caralho. Ó, tem um outro barco aqui, ó. Vou dar um peão aqui. Vamos ver se não acho nada. Difícil eu voltar vivo dali. De noite. Ah, já tô envenenado mesmo. Caralho! Pia, tem uns bagulho aqui. Que loucura. Será que eu consigo pegar isso? Mano, eu vou morrer mesmo, né, velho? Mas esses negócios não pega, velho. Ah, eu vou morrer, né? Porque eu tô envenenado. Aí, peguei. Cadê? Foi pra cima. Aí, peguei boia. Peguei boia, filho. Ai, deve ser pra fazer barco, né? Será que não faz barco? Os pneus tem que fazer a mesma coisa, viado? Acho que era a mesma coisa. Os pneus tem que cortar a corda. Uber? O que faz Uber? O que é isso? Ah, é, boy. Olha aqui, ó. Ah, mas ele tá aqui, não faz nada, porra. Só fiz merda. É, acho que sim. Vou jogar aqui, né? Não sei, ele já aparece. Acho que ele tá. Só... Aí, ó, fiz uma boinha de, acho que de pesca mesmo, filho. Deixa eu ver se não tem mais coisa lá. Aproveita que agora amanheceu, porque... Tava dando pra enxergar porra nenhuma lá. Como que faz pra... Ah, não, mas você já falou, né? É? Mas só isso? Não dá pra fazer barco depois? Não, porque podia dar, né? É, porque eu posso... Matar todos os bichos. Se eu posso pegar no bagulho, o que é mais fácil? A
Achei um barril aqui. Bem inútil. Bem inútil, né? Será que a carne já ficou boa? Tá. Qualquer coisa dá exclamação Discord aqui no meu. Achei uma caixa aqui, Pia, joguei aqui. Cara, eu joguei meu negócio aqui, velho. Só um pouco pra caralho. Tá bom? Ah, então depois eu adiciono. Ah, fechou. É isso, né, Pia? Que por hoje fechou. Então, amanhã nós vamos jogar um grau de desenho. Mano, se tiver por aí, se tiver na área, pode colar aí, não tem problema não. Dá pra nós ter jogado aí. Mais um, pá. Fechou. Mano, será que eu consigo acertar esse bicho aqui, velho? Foi minha lança embora. Fudeu. Perdi minha lança. Foi pra casa do caralho. E se eu jogar full pra cima, será que cai na cabeça? Se liga aí. Olha pra cima. Ah, não vai, furreta. Aqui, aqui, vou cabeçar. Ui. Caralho, velho. Se liga. Vai, cara. Ai, caralho. Agora eu vou te acertar, calma. Ó, calculei. Ui. Aí, fica aí, fica aí. Fica aí, fica aí. Onde você tá? Ai, foi muito... Caralho. Ai, é mesmo. Tu tá mais um. Aqui. É que eu não sei se tem, tá? Ah, não tamo com... É, não tá ativo. Mas é burro. Mas seria legal. Tomou. Fechou, fechou, fechou. Tem que fazer. Tá, beleza. Tá save, beleza, beleza. Fechou. Salvei, salvei, salvei. Fechei logo direto. Ai, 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 ai. É isso aí. Valeu, mano. Até amanhã aí, meu querido. Até amanhã. Amanhã nós de volta. Bebê. Essa fotinha é a lastra. Essa fotinha do Domingos aí é foda. Valeu, valeu.